E aí, meu povo, tudo bem? Bem-vindos ao podcast da Octopus Discos. Meu nome é Sara Santos e estamos aqui em mais um quadro Mano do Céu. E vocês acharam que iam se livrar de mim, né? Gente, 2023 chegou dando uma voadora na minha cara, que nem um caminhão desgovernado, mas a gente levanta e anda, né? E como diria o texto do maior filósofo, antropólogo, sociólogo de todos os tempos e meu ídolo, Roberto Gomes Bolanhos, no episódio em que o Chapolin conta a história do Cyrano de Bergerac, vocês lembram disso? Tem uma frase muito genial, quem faz o Cyrano é o Seu Madruga, cara. Quem não assistiu, tem que assistir esse episódio, é fabuloso, muito bom. E a frase é a seguinte: eu não estava morto, só andava falecido. Vocês lembram disso, gente? É muito bom, isso é genial demais. Não tava morto, só andava falecido. Não tava morto, andava falecido. Eu não tava morta, só andava falecida. É isso, gente. Essa frase resume meus últimos meses. Eu acho que a velocidade em que a gente vive hoje nas redes sociais e a pressão tecnológica acaba minando nossa criatividade, nossa autenticidade, sabe? Aquela coisa de ter que estar sempre presente, mesmo que você não se sinta preparado para isso. Então, eu não desrespeito meu coração, a Octopus Discos é puro coração. E eu não vou entregar uma coisa pra vocês que eu acho que não tá à altura do que vocês merecem, do que a música merece e do que o som merece. Então, gostaria de agradecer pela paciência de quem esperou até agora e tá aqui escutando. Um beijo na testa de vocês tudo. Agora, chega de churumelas e bora pro evento. E sempre aqui no Mano do Céu, eu indico um drink que combine com a cultura do nosso destino. Já é um clássico, né? Hoje a gente vai para uma região, para um lugar que é reconhecido pelas plantações de cranberry. Sabe aquela fruta pequenininha, vermelha, maravilhosa, deliciosa? Então, quem é de suco, nada melhor que um suco de frutas vermelhas estalando de gelado. E para quem é de drink, assim como eu, adicione seu destilado favorito a gosto. Pois bem, então vamos lá. Como o começo do ano foi bastante atribulado do lado de cá, eu fiz questão de dar um giro de 180 graus e trazer para vocês um episódio suave, delícia, fino, chique, manteiguinha. Aquela viagem que a gente tanto gosta e que faz a nossa mente se acalmar. Todo mundo preparado aí? Todo mundo confortável? Então, bora gastar nossas ilimitadas Octopus Milhas e partiu América do Norte. E acabamos de aterrissar nos Estados Unidos, no estado de Massachusetts, na cidade de Boston. E eu trago aqui um artista prodígio da sua geração. Saxofonista, cantor, compositor e produtor. Mano do céu, vamos falar de Braxton Cook. Thank you.
essa batida aqui não toma de assalto o coração bandido de vocês, eu não sei mais o que toma. Pelo amor de Deus. Esse som se chama Let Go e é do último álbum do Braxton, Who Are You When No One Is Watching, de 2023, que é pura, pura classe. Agora, bora conhecer um pouco mais deste incrível rapazinho. Braxton Cooke, gente, eu fiquei pensando, será que ele é uma mistura da Toni Braxton com Sam Cooke? Não! Então vamos lá. Braxton Cooke nasceu em 27 de março de 1991 em Boston. Ou seja, baby está aí no auge de seus 32 anos de idade e caminhando para seus 33 anos. O principal instrumento do Braxton é o sax alto. Ele é considerado um baita de um gênio, um prodígio no instrumento. Mas, porém, contudo, o cara é um exímio multi-instrumentista, cantor, compositor e produtor. E tem uma questão do Braxton que eu acho muito, muito incrível. É a habilidade dele, a aptidão em fundir vários gêneros, jazz, soul, R&B, funk, e transitar muito naturalmente entre o clássico e o moderno, e casar as duas coisas. Cara, é bonito demais. Vocês têm que ouvir os discos dele com atenção, entrar nesse ambiente do Braxton Cooke, nessa densidade dele, e vocês vão entender o que eu tô falando. Respeita o pai, só isso. O Braxton se formou em 2015 na Juilliard School de Nova York. E sabe quem estudou aqui também? A maior de todas, Nina Simone. Pensa. E eu conheci o Braxton pelo trabalho dele com o Christian Scott, que é outro monstro, um dos maiores trompetistas da nossa geração. Então quem não conhece, vai atrás, Christian Scott. E eu falo dele também no episódio do Ed Bryman, que tá aqui no podcast também. Eu até... deixa eu ver qual que é, peraí. É o episódio 23. Aliás, tem entrevista. Tem a minha entrevista completa com o Ed Bryman no YouTube. Quem ainda não viu, por favor, prestigie, porque é uma aula que ele dá pro mundo. Sério, o Ed Bryman é muito monstro também. É só monstro, né? Nesse rolê, pelo amor. Bom, e voltando aqui pro Braxton Cooke, ele já trabalhou com gente da pesadíssima, além do Christian Scott, tipo a Rihanna, Solange Knowles, Mac Miller. E ele também ganhou um Emmy em 2023, que já a gente fala. Agora vamos meter o pé, né? E entrar na obra desse cara, por ordem cronológica dos discos, que aliás são todos independentes. Então, começando pelo começo, primeirão de todos, o disco Braxton Cooke Meets Butcher Brown, de 2015, um álbum instrumental, que é uma parceria dele com o Butcher Brown, um quinteto absurdo, foda, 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 de Virginia. Então, mais uma dica aí pra vocês escutarem, beleza? Quem conhece já se ligou, e quem não conhece, meu, queria estar no seu lugar, só isso, só vai. Então, bora ouvir uma desse disco. Segura esse groove aqui, essa elegância chamada Him. Thank you.
Tá bom pra vocês? Pra mim tá. E nesse primeiro disco dele com Butcher Brown, tem uma música chamada São Paulo. Ora, vejam só. Mas essa aí eu deixo pra vocês descobrirem, beleza? Então bora pro próximo disco, Somewhere in Between, de 2017. Never Thought. Próximo disco, No Doubt, de 2018. Gente, pega esse petardo aqui, ó. When You Hold Me, e eu já aviso, contém gatilhos de amor mais uma vez. Pesadaça. Agora vamos para 2020 com o álbum Fire Sign, e a música que eu escolhi aqui é Don't Wanna See You. I don't wanna see you no more. I don't wanna see you in my dreams no more. Yeah, I don't wanna feel.
about you, but it's been a while. Relapse into your arms and back inside. This thing we got, it can be divine. So can you lie to me, lie to me? Baby, it's alright. Just tell me what I already know. Delícia! Agora eu vou tocar mais uma do último disco, que é de 2023, fresquinho, fresquinho. A gente começou o episódio aqui escutando, lembra? Who Are You? When No One Is Watching. E então, mais uma faixa aqui, ó, indie. Demais, meu bem. Gente, eu falei pra vocês no começo do episódio que Braxton Cook ganhou um Emmy, né? Foi pela participação que ele fez num documentário, na verdade é um mini documentário do canal Vox, tem no YouTube. E nesse vídeo ele ajuda a explicar a complexidade por trás do lendário som Giant Steps do Coltrane. E é muito louco pra quem toca, gente. Meu, é um suco de sabedoria. Então assistam, é curtinho, enfim, vale a pena, tá? Então é só procurar no YouTube, canal Vox, e o documentário se chama The Most Feared Song in Jazz Explained. E finalmente, procurem a apresentação do Braxton Cook no Tiny Desk, porque é linda demais, puta que pariu. E ele tá na casa dele, porque nessa época a gente tava em pandemia, enfim, então ele gravou de casa e dá pra ter uma noção aí do porquê que esse cara é absurdo. E chegamos ao final do episódio. Espero que vocês tenham gostado da indicação de hoje. Esse menino vai muito longe, fiquem de olho. Se gostaram desse episódio, compartilhem com mais pessoas, por favor. E não se esqueçam de me avaliar nas plataformas. Me deem as estrelinhas lá, façam seus comentários pra eu evoluir também. Combinado? E confiram a loja que tá, meus, pesadaça. Só tem vinilzaço, meu Deus do céu. octopusdiscos.com.br. E já me seguiram nas redes? É @octopusdiscos em todas. Vou finalizar aqui com mais uma música do último álbum, que é uma parceria dele com um outro cara, que é um outro gênio do metal também, da atualidade pra mim, é um dos melhores, que é o Macego. Então fica mais uma dica aqui pra vocês, esse som, meu, é um petardo, não preciso nem falar, né? Um beijo, linda semana pra vocês, aproveitem muito Braxton Cook. E até o próximo episódio. Fiquem agora com essa maravilha musical chamada 90s. Fui! Look, Nina. I just want to come up and talk. All right. Love me. My sweet and chocolate love you. Miss the way you love me. Just love me like the 90s. Oh babe, you put your dreams to the side. Just come along if you wanna be with me for the ride. I don't wanna be the one to tell you how to be in the night. You can be who you like, you can do what you like. Baby, it's up to you to decide. Oh yeah. Black love, I call for you. I need black love. You're all I knew in my adolescence, past and present. All of the movies, all of the records, it's in my spirit. So you feel it. It's one line that stuck with me.
said you can fall in love, but how can you stay in love? Tell me how to stay in love. I love the movies, I love the songs, I love the words, I love your gown. But don't let these sweet nothings be nothing, my love.